Antes de vir ao mundo, Jesus Cristo já existia. Os homens são interesseiros. Quando viram que Jesus veio à Terra, cumpriram uma missão muito diferente do que esperavam. O abandonaram antes mesmo dele nascer. Quem no mundo verdadeiramente esperava o menino Jesus? Pouquíssimas pessoas, conhecidas até hoje como o resto de Israel. Aquele que melhor expressou esta dura realidade foi João, no início do quarto evangelho. Ele era conhecido como o filho do trovão. João dizia com a sua voz grave: antes do mundo ser criado, Jesus Cristo, aquele que é a palavra, já existia. Ele estava com Deus e era Deus. Desde o princípio, a palavra estava com Deus. Por meio da palavra, Deus fez todas as coisas e nada do que existe foi feito sem ela. A palavra era a fonte da vida e essa vida trouxe a luz para todas as pessoas. A luz brilha na escuridão e a escuridão não conseguiu apagá-la. Houve um homem chamado João Batista que foi enviado por Deus para falar a respeito da luz. Ele veio para que, por meio dele, todos pudessem ouvir a mensagem e acreditar nela. João Batista não era a luz, mas veio para dar testemunho da luz, a luz verdadeira que veio ao mundo e ilumina todas as pessoas em todos os tempos. A palavra estava no mundo e, por meio dela, Deus fez o mundo, mas o mundo não a conheceu. Aquele que é a palavra veio para o seu próprio país, mas o seu povo não o recebeu. Porém, alguns creram nele e o receberam, e a estes ele deu o direito de se tornarem filhos de Deus. Eles não se tornaram filhos de Deus pelos meios naturais, isto é, não nasceram como nascem os filhos de um pai humano. O próprio Deus é quem foi o pai deles. A palavra se tornou um homem e habitou entre nós, cheia de amor e de verdade. E nós vimos a revelação da sua natureza divina, natureza que ele recebeu como filho único do Pai. João Batista disse coisas profundas a respeito de Jesus. Este é aquele de quem eu disse: ele vem depois de mim, mas é mais importante do que eu, pois antes de eu nascer, ele já existia. Porque todos nós temos sido abençoados com as riquezas do seu amor, com bênçãos e mais bênçãos. A lei foi dada por meio de Moisés, mas o amor e a verdade vieram por meio de Jesus Cristo. Nenhuma pessoa viu o Senhor nosso Deus. Somente o Filho único, que é Deus e está ao lado do Pai. Foi Ele quem nos mostrou quem é Deus.
o nosso Pai. O Deus da vida. Há 2000 anos, a humanidade conta a história de Jesus e seus companheiros. Depois que foram concluídas as escrituras da Bíblia, muitas coisas têm sido narradas com o testemunho da vida comunitária dos cristãos. Cada vez que duas ou mais pessoas estão reunidas em nome de Jesus, ali se pode encontrar uma Bíblia aberta, sendo reescrita pela fé cotidiana. Mediante a fé em Jesus, Deus torna-se nosso Pai. Por isso, a obediência que prestamos não provém somente do nosso relacionamento com Deus como legislador soberano, mas também do relacionamento de filhos para com o Pai. Mediante a fé em Jesus, aquele que acredita, pela graça de Deus e pelo Espírito Santo que nele habita, recebe o impulso interior para cumprir a lei de Deus. É a fé que transforma o nosso espírito e nos ajuda a mortificar as ações pecaminosas do corpo. Muda o nosso coração. O que distingue também um seguidor de Jesus do seguidor de qualquer outra doutrina é o amor. O amor doação que dá sem esperar nada em troca. Está escrito, aquele que diz, eu amo, eu adoro o Senhor meu Deus, faço tudo o que Ele quer, mas na prática vive prejudicando o seu semelhante, é um mentiroso. E mentir para si mesmo é sempre a pior mentira. Conhecendo a triste realidade humana, o próprio Jesus disse: nem todo aquele que vive me chamando, Senhor aqui, Senhor ali, vai entrar no reino do céu. Mas somente aquele que fizer a vontade do meu Pai. É exatamente por isso que a história de Jesus, toda vez que é repetida, há 20 séculos, tem sempre alguma coisa nova e mais profunda a nos ensinar.